Bom, pessoal, agora sim chegou o grande momento de como conferir, né? Como foi a grande final do concurso Garota Ver Mais. O desfile aconteceu sábado no terminal da Proeb. Depois de passarem pelas etapas classificatórias, chegou o dia de conhecer a grande vencedora do concurso, que eu vou dizer o seguinte, literalmente movimentou aqui a nossa região. Dá só uma olhada em como foi. Chegar até aqui não foi fácil. Foram mais de 100 meninas inscritas. Desta, 41 disputaram as vagas para a final do concurso. A cada etapa, realizada nos terminais de ônibus, duas candidatas eram classificadas. E na final, 10 belíssimas meninas disputavam o posto de Garota Ver Mais. Mas, antes delas entrarem na passarela, um desfile de moda e a dupla Leonardo e Cauã animaram quem esteve presente no terminal Proeb. E mais uma vez, as torcidas marcaram presença. Por todos os lados, faixas, cartazes e apitos demonstravam o apoio das famílias e amigos das candidatas. Trouxemos cartaz, trouxemos faixa, trouxemos bandeira, tudo. Toda animação, a gente vai fazer uma torcida muito forte para ela, para deixar ela também bem confiante, e a gente está torcendo para que ela ganhe esse primeiro lugar. Ela está tranquila, quem está mais nervosa ainda sou eu. A senhora está mais nervosa do que ela que vai desfilar? Hoje de manhã acordei e sou mais nervosa do que ela. Além das torcidas, a final do concurso chamou a atenção de muitas pessoas que estavam no terminal. Pouco a pouco, elas foram se aproximando para ver o que acontecia por ali. Estava esperando para pegar o ônibus. Acho que eu vou continuar assistindo. Eu estava indo para casa da minha mãe, daí eu vi que, né? Eu vi que ia ser o final do concurso, daí resolvi ficar, pra apreciar. E teve até quem pôde assistir tudinho de camarote. É uma diversão, né? Enquanto o pessoal espera, né? Daí não fica aquele tédio, né? De ficar esperando o ônibus ali. Na hora do desfile, um show de beleza e simpatia. As meninas desfilaram com dois looks diferentes e se mostraram confiantes na passarela. As meninas são muito simpáticas, muito bonitas, elas têm todas as características para ser a Garota Ver Mais. Eu não consegui escolher ainda, vou tentar escolher agora, ainda não consegui. Estava muito difícil, eu fiquei entre 5 candidatas e acabei optando por duas. Depois de muito suspense e expectativa, o tão esperado resultado foi divulgado. O terceiro lugar ficou com Suzana Loven, representante do Terminal Garcia. Ela levou como prêmio um notebook. Camila Ferrari, representante do Terminal Fonte, foi a segunda colocada. Ela ganhou um iPad. Além disso, as duas ainda ganharam vale-compras e um book fotográfico profissional. A audiência é grande, então com certeza vai ampliar os trabalhos de propaganda e publicidade e em projetos futuros. Eu estou muito feliz, a Manuela é muito linda. Estou muito feliz por estar em segundo lugar, claro, amei os prêmios, está tudo muito bom. E a grande vencedora foi a Manuela Pamplona, representante do Terminal Fonte. Ela levou como prêmio esta moto Honda Biz 0 km, um book fotográfico profissional, o Vale Compras no valor de R$500, entre outros prêmios. Estou felicíssima, não sei nem como te explicar o que eu estou sentindo agora. Muito obrigada por todos que votaram e torceram por mim. Eu tentei unir numa menina só comunicação, porque afinal de contas ela vai ser a Garota Ver Mais, ela vai representar o programa Ver Mais. Então não só na fotografia ou não só na carreira como modelo, mas também na televisão. O rosto, o corpo, a desenvoltura da menina também é muito importante. Então acredito que a nossa Garota Ver Mais, ela foi a menina que eu achei que mais reuniu esses requisitos. E assim sucessivamente, a segunda e a terceira colocada. O concurso superou expectativas, causou um relacionamento muito legal entre o programa Ver Mais
e a comunidade, as torcidas, todo esse envolvimento foi muito positivo para nós e o concurso superou aquilo que a gente podia imaginar no começo. Como foi difícil, que pena que acabou. Eu queria que tivesse mais e mais e mais etapa, que fosse até março, abril e por ali adiante. Mas, gente, depois de toda essa emoção, toda essa realização, a gente conversou agora, a gente conversa, aproveita e conversa agora com a vencedora, Emanuele, aqui ao meu lado, Emanuele Pamplona, né? Vencedora do nosso Garota Ver Mais, lindíssima, já está aí com a faixa, com a Camila Ferrari, com a Suzana Loewen, né, que é terceira colocada. Mas, meninas, eu vou dizer o seguinte, sintam-se, vocês três, isso até eu gostaria, eu vou aproveitar esse momento, eu ia falar para vocês ali no, nos bastidores, só que eu aproveitei esse momento aqui ao vivo mesmo do programa para deixar isso claro, inclusive para os nossos telespectadores também. Sintam-se as três a Garota Ver Mais. Foi tão apertado, mas tão apertado ali no finalzinho, que assim, até pra gente, né, Fábia? A Fábia aqui tá nos nossos bastidores, pra depois saber quem é a Garota Ver Mais, foi difícil, sabe? Foi muito apertado. Então, realmente, eu digo isso pra vocês todas, as três, sintam-se as três vencedoras, Garota Ver Mais. Emanuele, parabéns, parabéns, Camila, parabéns, Suzana. E olha, de agora em diante, com certeza, mais e mais trabalhos irão surgir para vocês, eu não tenho dúvida nenhuma disso, certeza absoluta, até porque a gente semana passada recebeu a notícia, inclusive falamos aqui um monte aqui no programa que somos líderes de audiência, coisa boa, né? Mas meninas, eu quero saber um pouquinho de vocês agora, de toda a trajetória, desde o início, de como foi, como tudo começou, lá de trás, né? De novo de vocês, como tudo começou, a trajetória de vocês, da participação do Garota Ver Mais até agora. Grande vencedora aqui, a nossa grande Garota Ver Mais. Nossa, desde o começo, né? A luta foi grande, sempre teve muita expectativa. Eu resolvi me inscrever mesmo em cima da hora, de tanto uma colega minha insistir. Mas eu estou muito feliz, eu acredito que daqui para frente muitas portas irão se abrir. Eu estou muito feliz, não tenho nem como te explicar o que eu sinto agora. É uma grande realização na minha vida, eu tenho certeza que eu realizei mais um sonho. E eu estava em busca disso e, graças a Deus, eu consegui. Querida, eu tô emocionada, fofa. Você já foi Miss Gaspar, né, Emanuele? Sim, já foi Miss Gaspar. Tá, daí você disse uma colega. Pra quem perdeu aquele programa que eu te entrevistei, por que uma colega? Como é que foi? Ela que te incentivou? Como é que aconteceu? Sim, ela me incentivou a participar. Ela me mandou e-mail dizendo, vai, te inscreve, tu tem chance. E eu resolvi me inscrever de tanto ela insistir. E foi em cima da hora. E graças a Deus deu certo. Uhum, e deu certo. De agora em diante, daqui pra frente, o que, que você espera? Enfim, sendo vencedora de mais um concurso, além do Miss, agora sendo vencedora de um Garota Ver Mais aqui, com toda essa visibilidade que você sabe que você tem, o que, que você espera? Bem, eu sei que muitas oportunidades virão. Como eu falei no sábado, acredito que um leque de possibilidades se abrirá em minha vida. Mas eu estou preparada para abraçar tudo o que a vida me proporcionar. Uhum. Acredito que vão acontecer muitas coisas daqui para frente, mas estou preparada para o que vier. As três têm muita luz, vocês podem ter certeza. Camila, eu falei, a Camila toda sorridente, ela tá, parecia que ela nem estava nervosa, ela sorria, era um sorriso só, querida. Então ela diz, eu sempre assim, é verdade, tá sempre um sorriso só. Você, vamos lá, trajetória lá de antes, lá do início até agora. Conta pra gente, Camila. Bom, a partir do momento que eu soube do concurso, eu já pensei em participar. Claro que teve muitas pessoas me apoiando também. Meu empresário Gilmar, em primeiro lugar, que foi quem falou, não, vai participar, tem chance, vamos Como lá. Como assim empresário? Você já tem empresário? Tenho. Já trabalho como modelo e tem empresário que também As três já trabalham como modelo, né? As três já modelam. Uhum. Nós três já trabalhamos, né? Então, claro, meu tio e minha tia também foram os que mais apoiaram. E daí pra frente vem amigos, vem família,
É muito bom. E foi ele que te inscreveu, o empresário que te inscreveu? Foi ele que me falou primeiramente do concurso. Logo depois, né, eu comecei a assistir, ver como é que ia funcionar, tudo certinho. Uhum. Mas o primeiro empurrão, com certeza, foi dele, que me colocou pra cima pra poder acreditar, né? E expectativa daqui pra frente, qual vai ser, Camila? Bom, eu também acho que vai mudar, as coisas vão mudar. Pra carreiras de modelo, acho que é ótimo, a gente começa, né, a ser conhecida. É claro que nem você falou, todas nós acho que temos que nos considerar, né? As meninas eram todas lindas. Certeza, E por ser modelo, acho que agora vai começar, né? E digo mais do que isso ainda. Vou ir além. Vou colocar um negócio aqui que as outras praças vão ficar pé da cara comigo, mas vou falar. Todas as 10, perto de qualquer outra praça, ganhavam. Certeza, certeza. Eram lindas. Blumenau é um ponto de mulher muito bonita. Eu vou dizer Blumenau, região, porque assim, aí várias pessoas também já vieram falando pra mim assim, ah, mas a candidata vencedora foi de Gaspar. Gente, olha só, o Vermais pega, abrange 45 municípios. Vieram várias candidatas se inscrever lá de Rio do Sul, de Pomerode, de Gaspar. A única exigência que a gente tinha aqui no programa é que representasse um terminal aqui de Blumenau. E a gente sabe que nós somos um celeiro de mulheres bonitas. Então, todas as 10 tinham chance de sobra para ganhar o primeiro lugar. E por isso, claro, por isso com toda certeza teve ali esse aperto tão forte, tão grande no final para quem seria a grande vencedora, a garota Vermais. Enfim, conforme eu falei, cito novamente, sintam-se as 3 aqui as grandes vencedoras. Mas vamos lá então, novamente agora para você, Suzana, a sua trajetória até agora, expectativa daqui para frente. Então, eu também tive o incentivo do Gilmar, que foi ele que trouxe a minha inscrição até o Vermais. Escuta, esse Gilmar é o empresário de todas aqui, é isso? Ele é um colega meu que me incentivou e por aí mais vieram os amigos, os colegas ficaram sabendo que eu tinha me inscrito então, torcendo por mim. E as expectativas, claro, com certeza aumentam, né? Com essa audiência que a RIC tem. E espero que realmente faça mais trabalhos na área de propaganda e publicidade, sim. Vocês já fizeram muitos trabalhos nesse ramo, nessa área de modelo, até agora vocês já fizeram bastante coisas nesse perfil. Você, Suzana, começando com você. Eu como concilio o tempo de trabalho com esses trabalhos, né? Não me sobra muito tempo, mas sempre que possível eu faço VTs, desfiles, catálogos, enfim. Gostaria de atuar no quê? Focando nessa parte de comunicação e focando nessa parte de modelo. É mais como um modelo de propaganda mesmo, né? Então... Viu? Empresários aí que estão nos assistindo, aproveitem. Elas estão agora à disposição disso também. Você faz o quê? Além disso, trabalha no quê, Suzana? Eu trabalho como THD, que é técnica em higiene dental, né? Uhum. E você, Camila, faz o quê além de ser modelo? Bom, além de ser modelo, eu trabalho numa loja de locação de trajes sociais. Com os meus tios. Com os tios. Um dos tios, inclusive, Babão, tá aqui nos bastidores. Não, se não trouxesse ele hoje... Querido. E a sua pretensão é o quê? Bom, eu também pretendo continuar com o meu trabalho, claro, porque eu tenho alguns objetivos, né, na loja e também como modelo. Acho que modelo fotográfico... É mais modelo mesmo. Modelo, aham. Uhum. Emanuele, você faz algum trabalho extra além de ser modelo? Sim, eu tenho uma loja de decoração lá em Gaspar mesmo, né? Uhum. Mas desde os meus 8 anos de idade eu trabalho como modelo e concurso desde os 14. E você pensa em continuar como modelo ou pensa na comunicação também? Enfim, tudo que a vida tiver para me trazer, eu vou agarrar. Que venha, né? Que venha o que é de melhor. Tá certo, queridas. Olha, tudo de bom para vocês. Parabéns. Com certeza a gente vai se ver muito ainda agora daqui pra frente. Claro, um Feliz Natal pra vocês, porque agora já estamos aí na reta do fim de ano. Mas eu vou dizer o seguinte, eu tenho certeza absoluta que vocês vão brilhar ainda mais. São lindas as 3, as 10 eram belíssimas, mas vocês 3 em especial aqui, que são as grandes vencedoras do concurso Garota Vermais. Um beijo pra vocês, tá? Parabéns. Obrigada.